to a life, can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames are ripping up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow hotter than a scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Boa, boa. Primeiro, vai. Vou te agarrar. Isso. Boa, bom jogão. Ajusta. Isso. Isso. Boa, boa. Esquece. Reunir, reunir. Camisa 10. E vale lembrar o seguinte, Gabi é o maior artilheiro da história da Supercopa do Brasil, com 3 gols marcados. É isso aí, nação rubro-negra. Gostaram do vídeo, galera? E eu fico por aqui. Logo, logo mais vídeo do nosso Mengão, porque aqui é só Mengão, galera.